What? Meu Deus, velho. Nossa, calma aí que eu tô quase. Caralho, como tu faz isso? Cara, nem eu sei, velho. De verdade mesmo. Abaixa! Tá, passou fora. Tem que errar, pá. Meu Deus! Dois fora, vai, gente. Dois fora, velho. Fogo sem fim. Bom dia. Queria ser famoso. Por quê? Mas famoso não posso ser. Ah. Porque famoso é único. E único é só você. Ah, TMJ Garotinho. Buchechada enviou 50 bits. Minha prima é veterinária. Vou ver se ela também cuida dessa parte de saúde mental de mulas. Faz da banda isso aí, mano. Nice, zigzag. É, vamos você que sai. Tá zigzag. Aqui. Gigas. Abaixo da esquerda aí. Flashbang é. Mano, sombra, sombra já se passou. Sombra? É, se pá, vai o alcance. Eu vou molar sombra. Mercado. Calma, na. Sombra aqui. Sombra e mercado, sombra sombra mercado. Porra, ó, não dá pra ficar salvando. Se treinar dá pra voltar, hein, filhote? Eu gostei dessa frase! Se treinar dá pra voltar, velho! Vambora, vambora! Cortado? CT último. Nice! Já. O BT, ele odeia ver o mamando, ele minha. E aí ele fica louco, velho. Você quer ver o BT porque louco? Você, é você eu mamando. Ele não gosta mamando. Cara. Atira aí na smoke pra mim, aí de trás. Isso. Nossa, tem meio. Morreu o mercado. Outro mercado. Ah, o mercado, tá. L! Nossa! Opa! Mas mercado. Aí, mas aí... Pô, aí tá... Olha aqui, não. Não, eu vou ter que desligar, não, velho. Não, desculpa aí, eu vou desligar, porque, galera. Eu tinha mandado aquela vez, mas não era pra usar em live. Era pra... Tá achando o seu. Novamente o ETA no lance. É o tal 4x1. Ele vem, garante o primeiro abate. O segundo já está logo ali. Tem em cima, tem embaixo. Olha ele jogando na sabedoria, deixando o GH só na capa da gaita. Tentando, sonhando, acreditando. Pode ser o clutch agora. Pra quem acredita, o possível é só questão de opinião. Que jogada, meu gente. Deus do céu. Ó, ah, bingzola. Ah, que bings bonito. B tem. Aqui não vai ter, ó. Então eu posso avançar aqui, ó. Ui, beleza. De novo. O cara entrou já. Entrou B. Nossa, de minha. B cima. Tem uma ideia com o patrão ontem ao vivo, lá depois do jogo, lá que ele meteu aquele gol de esquerda ali, lindo demais, com a assistência do Neymar. Aí a gente deu uma conversada lá, né, que a vida é uma só, já curti o que tinha que curtir, já peguei quem tinha que pegar, já viajei o que tinha que viajar, e agora a gente tá no foco concentrado aí pra votar. E daqui 6 meses o Last Dance vai ganhar tudo aqui, entendeu? Então, tá. Mas aquele esquema lá que você falou já do nosso camarote que vai rolar em julho? É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Salve BT. Ontem fui na casa do meu amigo assistir o jogo do Brasil. Eis que cerveja vai, cerveja vem, acabei mamando meu amigo. Tô em pânico, tô com medo dele espalhar na escola. Ao mesmo tempo quero mamar de novo. Amigo, sério mesmo, não deu sub, você é inacreditável. É inacreditável o que acontece aqui, cara. 1x1, Neminha. Tá. Não vou soltar música. Beleza. Aí! Ué, meu Deus! Me assustou! Cadê a Glock, truta? Eita! O palácio, eu tenho, consegue? Eu tenho, consigo, só pedir. Pera aí, deixa eu sair da escada que eu tô tropeçando. Pode ir. Acho que vai ser palácio, hein? É tudo palácio. Ai.
tudo pra lá. Bateu bem no meu rostinho. O problema dela é ela que se resolva com fala, Deus aí. Fala, garotinho. Com karma, eu também já tive a tudo. Oportunidade de sapecar duas garotas ao mesmo tempo, mas se eu quisesse desapontar duas pessoas ao mesmo tempo, eu chamava meus pais pra jantar. Tá aí, ó. Beijo no seu coração. Tá aí, velho. Tá, né? Não tá tratando bem nenhuma, velho. Vai conseguir duas, né? E no respawn? Nossa, voltei pra... contigo. Cabecinha. Volta pra mim, volta pra mim. Beleza. Não esquece, Pegou. Pangue meio. Pangue abro. Ó. Boa. Carroça de meia. Tá meio. Fala carroça, fala carroça, que bate. Vamos lá. Palácio? Tem? Não tem. Voltou pra esquerda. Nada caverna. Tô indo, viu? Nossa senhora, Liminha! Ah, para, Liminha, olha aí! Que olha, beleza! Tá um B, vai ser os dois pro B. Vou bangar anti-rush. Tá um bomb e um vai chegar do tapete ainda. Bomb? É, eu acho que pulou já, né? Não pulou. Não pulou? Tá. Não. O outro tava top mid e voltou. Cadê do rato, Tá meio. Beleza, ele me mata ele. Boa. Ai sim. Tem flash fundo aí, rapaziada, alternada? Vou mandar. Vai, banga. Eu vou mandar. Vem, papai. Vem. Aí, ó, o Igor aí. Esse cara morreu aí, ó. Mas tem um cadê o fogo? Eu não escutei o tiro. Bateu uma areia, vai ter uma areia. Aí, ó, o Black aí. Olha ele aí. L. Aí, ó. Nossa senhora. Caiu liga. Tem alguma coisa, não? Baguei liga. Dá pra 5K, highlight. Deixa eu. Vai lá, matou 5 aí. Mata 5 aí. Mano, vai aí, ó. Deixa eu matar. Minha vida. Não, te mata não. Ah, mata ele. Você é louco! É ruxo. Caramba. Fora do mercado! Mano, não é possível. Agora você ganhou o jogo. Tá morto esse aí. Vou brincar com ele. Ele tá com a vermelhinha, cuidado aí. Com sinal de tempo, leva a melhor. Arki também está no pit, leva com duas boas balas aqui na zona de short, mas é Juan o problema, leva já o primeiro, leva também o segundo. Bem, já temos ondas perigosas de Juan que também leva o terceiro. Bem, tem espaço agora, Pica, 1-2, tudo nas mãos de Juan para não deixar os top fugirem esta ronda. E já facilitou, não é? Porque tu tens a ronda aqui num... a certo momento conquistada, e tens Arki a dar a cara para a Xuxa, tens o Muta a aparecer e a também oferecer este duelo, e agora deixas Juan 1-2 completamente possível de colocar, leva a primeira sobre o Just, tem saldo da frente e vai fazer o Ace para garantir a ronda para a equipa dos Blink. Already we're going to see a fast approach trying to get into the cave here. Vanessa is going to find one kill before he goes down at least. Fistercracker committing there in towards B, Lunatic finding one kill before he goes down, as Vista Cracker are gonna try and push around the square here. They're just gonna get really aggressive. Escrevendo uma história, calmo tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.